das colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Um. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. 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 Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi, Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, Pupa. Aonde foram os Teletubbies? Um dia, na terra dos Teletubbies, apareceu uma coisa nas colinas. Uma cadeira. Cadeira. Sente. Levante. Sente. Levante. Sente. Levante. Sente. Levante.
Levante. Sente. Levante. Gypsy queria sentar na cadeira. Sentar na cadeira! É a vez do Tinky Winky. De novo. De novo? É, de novo. É a vez do Gypsy. Cadeira. Ah, oh.
Lala, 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 Lala. Lala. Tinky Winky. Ué! Que coisa! Sumiu! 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 Tinky Winky. Gypsy! Lala! Ah, olha! Olha só! Gypsy! Oi! Oi! Dizemos pro Matheus e eu sou o Arthur. Vem ver. Esse é meu avô e esse é meu cavalo. O meu cavalo se chama Arizona. Agora eu vou dar banho nele. Bati na cabeça do cavalo. Agora nós vamos dar banho no cavalo, hein? Pega a mangueira aí. Pega a mangueira, Matheus. Matheus, foi. Pega a mangueira. Olha, vamos dar banho pra cá. Vamos dar um banho. Tirar todo aqui. Tá muito calor, a gente precisa tomar banho. É. Não é pegadinha, não. Matheus. Segurei. Thank you.
meu avô vai botar a cela. A gente tá selando o cavalo. Vamos cavalgar? Eu sou Arthur. Vem ver. Esse é meu avô e esse é meu cavalo. O meu cavalo se chama Arizona. Agora eu vou dar banho nele. Agora nós vamos dar banho no cavalo, hein? Pega a mangueira aí. Pega a mangueira, meu filho. Pega a mangueira. Vamos tomar banho. Tirar todo dia. Tá muito calor, eu preciso tomar banho. É. Vai botar a cela. A gente tá selando o cavalo.
Vamos cavalgar? Eu adoro cavalgar. Eu adoro o meu cavalo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Lá, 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 lá. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Boo! Boo! De novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky! Tchau! Tchau, Gypsy! Tchau! Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau!